O Palmeiras recebe o Cruzeiro, campeão da Libertadores. Galeano enche o pé, Viola desvia pro gol, mas o juiz dá gol de Galeano. 1 a 0 Palmeiras. Amaral faz a jogada pelo meio, passa para Oséias bater de primeira e fazer um golaço. 2 a 0 Palmeiras. Ainda no primeiro tempo, Viola se livra de Gotardo, bate cruzado, sem chance para Dida. 3 a 0. Zinho tenta pela direita, a bola bate na trave, Viola pega desequilibrado. Dida tenta espalmar, mas Viola completa. Palmeiras, um dos vice-líderes, 4, Cruzeiro 0.